Hello, hello. Tudo bom com vocês? Hoje a gente vai revisar então um pouco de numbers, colors e fruits. Na aula passada a gente revisou os numbers e as colors. Lembra Eu tava parecido com o que tá aqui? E a gente vai fazer uma atividade juntos, OK? A teacher pediu, mandou para vocês um, uma folhinha dessa para quem puder imprimir em casa para a gente fazer essa atividade juntas, OK? Então vamos lá, antes da gente fazer essa atividade, todo mundo já fica preparado com, com, com a folha, tá? Com um lápis de cor e prestando atenção. Então vamos revisar primeiro os numbers. Então vamos lá, todo mundo falando em voz alta junto com a teacher. Então vamos, one, two, three, four, five. Six, seven, eight, nine, ten. Very good. Agora vamos para as colors. Vamos ver se vocês lembram. Qual é a color do number one? It's red. Todo mundo repete. Red. Two. E yellow. Yellow, repeat. Do number three e do number seven. Green, repeat, green. Aí a gente tem a do number four e number six, só que um é mais claro, o outro é mais escuro, né? É o Blue! Blue. Repeat. Aí a gente tem do number five e number ten, que também é um mais claro e um mais escuro, que é o Pink. Repeat Pink. Do number nine, orange. Repeat, orange. E a gente tem a do number eight, que é aquela color, purple. Repeat, purple. Very good! Conseguiram lembrar quase todas? Tá ótimo! E agora a gente vai para as fruits. Em outras aulas a gente viu algumas delas. Se vocês lembrarem o nome em inglês, eu quero que vocês falem em voz alta aí de casa. Como é que se chama essa fruta aqui? Apples. Apples. E agora vamos revisar junto com a Apple. Qual é a color dessa Apple? Tá meio fraquinho, né? No vídeo fica uma cor meio diferente, mas é essa color aqui. Green. Very good. E agora vamos contar. How many apples can you see? How, ma how many? How many? Vamos contar. One, two, three, four. E qual desses que é o number four? Esse aqui é o number four. Very good. Vamos ver outra fruit. Essa aqui é fácil, né? Como é que a gente fala essa fruit? Banana. Repeat. Banana. E what color is the banana? Yellow, very good, it's yellow. E how many bananas can you see? Vamos ver? One, two, three. Three bananas. Great. Vamos ver outra. A gente tem essa fruta aqui. Quem é que sabe o nome dela in em inglês? É o mesmo nome da cor. No português, a gente também fala a fruta laranja e a cor laranja, né? No inglês também. Então, como é que é o nome dessa color aqui? Orange. E o nome dessa fruit também é orange. E what color is the orange? It's orange. The orange is orange. Very good. E how many orange can you see? One, two, two oranges. Very good. Hum, a gente tem uma fruta agora que todo mundo ama, que é watermelon! Repeat, watermelon! And what color is the watermelon? Tem two colors, né? Red e green. Very good! And how many watermelons can you see? Only one. One watermelon. Great! Outra frutinha. What are these? Grapes. Yum. Very good. Todo mundo repete? Grapes. grapes. In what color are the grapes? They are blue or purple. Mas também existe grape que é green, né? Very good. And how many grapes can you see? One. Two two grapes, very good. E a última fruta que é very yummy. Quem é que sabe o nome dessa fruta? Strawberry. Todo mundo repete: Strawberry, very good. In what color is the strawberry? Tem two colors, né? Que nem a watermelon: red e green. Green são as folhinhas, né? Então, red. E how many strawberry can you see? Vamos contar? One, two, three, four, five. Five strawberries. Muito bem. Agora a gente vai ver rapidinho de novo aqui. What fruit is this? É pous Very good. This one. Bananas. Todo mundo falando em voz alta. This. Orange. Watermelon. Grapes. E a última é strawberries. Very good. Agora vamos lá rapidinho, todo mundo pegando a nossa folhinha que a titia vai explicar como que a gente vai fazer, OK? Então, olha só, vocês estão vendo que aqui tem uma mesa cheia de frutos. São todas essas frutas que a gente viu hoje. É, todas elas. E aqui embaixo, a gente tem elas sozinhas, com um quadradinho do lado delas. Para que será esses quadradinhos? Vai ser para gente count how many? Quantas delas tem na mesa? Vamos ver, e aí, vocês têm que colorir com aquelas cores que a teacher mostrou para vocês hoje, ó. Vamos ver o watermelon primeiro? How many watermelons can you see on the table? One! One watermelon! E aí, será que a gente coloca qual número aqui? No number one! Vocês conseguem desenhar o number one? Igual esse aqui, ó. One! Aí vocês vão desenhar o number one aqui. Ah, very good! E aí vão pintar o watermelon de red com green, bem lindos. Depois a gente tem apples. How many apples can you see? How many? One, two, two apples. E onde que a apple está aqui embaixo? Tá aqui. Very good. E qual o number que a gente vai botar nesse quadrado? O number two. Todo mundo vai escrever o number two aqui. E aí, vocês vão pintar a Apple de green ou de red, do que vocês preferirem. Da cor que a gente viu aqui foi o green, né? E aí vocês vão fazer a mesma coisa com, os, com as outras fruit. E vão copiar os numbers que estão aqui no quadro. Quem quiser depois dá uma pausada, pausa o vídeo, pede pro papai e para mamãe pausar para copiar. Os numbers bem bonitos aqui, tá bom? Então, todo mundo fazendo esse exercício bem lindos, contando fruta por fruta e colocando o número delas aqui e colorindo todas elas. Tem que colorir as frutas iguais com as frutas aqui de baixo também. Combinado, então? Então, aí quando vocês terminarem, pede para o papai e para a mamãe baterem uma foto da atividade e mandar para a teacher lá no School que eu quero ver essa atividade bem linda de vocês. Ok? Aí coloquem o nome de vocês aqui em cima, quem já sabe escrever o nome. Se não, pede ajuda para o papai e para mamãe. Combinado, então? Very good! Por hoje é só, gente. Espero que tenham gostado. E na próxima aula a gente vai vir com mais uma musiquinha bem legal para vocês, ok? Um beijo grande e até a próxima. Uma ótima semana. Bye!